Fala galera, beijo aqui mais um vídeo. E bom galera, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo aqui pro canal, como vocês viram no título, um sorteio de intro animada. Sim galera, um sorteio de intro animada. Primeiro eu vou explicar por que não teve vídeo hoje. Bom, não teve vídeo hoje simplesmente porque eu não tive tempo de postar vídeo, não tive tempo de gravar, não tive tempo de fazer nada. Mas eu vou estar colocando esse vídeo no lugar, beleza? Bom, amanhã vai ter dois. Não, amanhã vai ter três vídeos no canal. Fica ligado aí, beleza? Um garantido é batalha de intros que vocês curtem pra caramba, velho. Vocês curtem bastante aquela série. Deixem nos comentários sugestões pra batalha de intros. E também a sorteio de intro animada. Bom, galera, a única regra é o seguinte: você se inscrever no canal do meu Thumb Maker. Porque vai ser ele que vai fazer a intro, beleza? O canal dele vai estar aí na descrição. Primeiro fuck link da descrição é o canal dele, ok? Ele vai começar a fazer os thumbs do nosso canal. Quer um exemplo de thumb? Vai estar aparecendo aí agora na tela. E também no vídeo de Skywars que eu postei há alguns dias também vai estar a thumb dele, beleza? O que mais? O Matt, ele. Eu vou fazer o sorteio, galera, de uma intro animada. Se ele chegar a 140 inscritos. O canal dele é bem da hora, tem thumb, galera. Tem um conteúdo bem top. Passa lá, se inscreve. Bora 140 para esse sorteio aí épico, beleza? Você que é uma intro animada, compartilha. E o que mais? Deixa eu ver. É isso, galera. Queria avisar que eu tenho um novo Thumb Maker. A intro animada dele. Se vocês querem ver o exemplo, vão lá no canal dele, que aí vai ser tipo a intro dele. Bem top. Eu peço que vocês ajudem, realmente ajudem ele. Aí em recompensa vocês vão ganhar essa intro. Uma intro Minecraft Animation, que eu acho que é o que todo mundo quer, né? É isso, galera. Like, favorite, comente. Compartilhe o canal dele. E deixe o número de 1 a 100 aí nos comentários, beleza? Para participar do sorteio se ele chegar aos 140 inscritos. É isso, galera. Like, favorite, comente. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa pela falta de vídeo hoje. Amanhã, três fucking vídeos no canal. Talvez quatro, né? Depende. Espero que vocês tenham gostado mais uma vez. Valeu. Falou. Fui.